É isso aí, pessoal. Muito obrigado a todos vocês. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Estou aqui, quase chegando aqui, pessoal, na casa do seu Cláudio. Vou mostrar para vocês aqui, vou chegar lá filmando, para vocês verem como vai ser a recepção lá, pessoal. Vocês verem como é a receptividade das crianças e do seu Cláudio quando a gente chega lá. Então vou fazer este vídeo aqui sem corte, para vocês verem como é, tá bom? Vamos lá. Chegar lá para vocês verem como é, pessoal. Eu avisei ele que estava vindo, né? Vocês verem como são as crianças maravilhosas, né? As pessoas incríveis. Olha lá. Cheguei. Opa! Bom dia, seu pó! Oi! Bom dia! Bom dia! Já é boa tarde, né, Riquelme? Eita, que abraço forte, seu Cláudio, né, que as crianças... Ai, vai dar uma moto! Obrigado! Aqui é um abraço apertado mesmo, né, seu pó? Obrigado, vai derrubar a moto! Tá bem, carinha? Tá aí. Ciso, viu, Ceará? Gostou? Peixe. Camisa de pesca aqui, ó. Tá bom, Riquelme, deixa eu descer da moto, menino. Obrigado, obrigado. Vamos aqui saber como é que tá aqui as coisas. Segura aí, Riquelme, por favor, meu filho. Boa tarde, boa tarde, Santa. Boa tarde. Já almoçaram? Não. Ainda não? Vamos matar o filho. Pera aí, Riquelme. Tá um ninhado grande aqui, né? Deu certo. Pronto. Vamos lá, né, Clarinha? Uhum. Deixa eu botar esse negócio aqui. Deixa eu tirar essa chave. E vamos lá. Ai, tá bonita, Clarinha. Vestido, parece que vai passear, né, Riquelme? Olha aí. Aqui não cansa de abraçar, não. É abraço pra todo lado, né? Vamos lá. Ai, obrigado, gente. Eu tenho que levar abraçado mesmo, né, seu Cláudio? Assim? É, não tá assim. Aí tem que ir. Não, ô, dona Eliane. É, tá aqui grudado aí. E aqui é assim, toda vez, né? É. Ô, oh, meu Deus, obrigado, Riquelme. Obrigado. Trabalhar. Deixa eu trabalhar. É. Aí quando um solta, o outro gruda de novo, é? Ô, coisa boa. Tá bom, obrigado, legal, gente. E a Clarinha tá com... Tá, um sapatilha, né, Clarinha? Ó, muito bom. Ô, seu Tarcísio, boa tarde. Boa tarde, seu Cláudio. E boa tarde, dona Zé, quando a senhora me vê. E boa tarde, anjo do canal. Tá, boa tarde. E boa tarde, vocês do comentário maravilhoso. Deus, é bom demais. Eu fico muito feliz, viu? Sim. E boa tarde pra todos vocês, boa tarde. Viu? É isso boa aí. Boa tarde. E a dona Eliane, tá? Na correria? Na correria. Quando ela foi na clínica, a doutora tá doente. Foi, ela foi na sexta, foi? Foi na sexta, aí a foi, né? Doente. Aí vai ter, foi marcado pra segunda, né? É, pra segunda. É, segunda. Aí nós já atendi, né? Seu Tarcísio, tá aí, seu Tarcísio. Tô cuidando dos pés. Mas aqui tá assim, eu tô orçando, eu não tenho óleo, né? Quando eu passo óleo pra não encostar, né? Ô, seu Cláudio, mas tá bem avermelhado. Tá, seu Tarcísio, tá aí, ó. E isso aí é o quê? Umas escamas, é? Assim, eu acho que é, seu Tarcísio. Eu sei, eu coço muito, aí tá o joelho. Tá coçando muito, é? Aí, ó, o joelho. Do joelho pra baixo tá... Tá coçando. Tá coçando, né, seu Cláudio? E já tá sangrando, seu Tarcísio? E embaixo, ó. Já tem bem desinchado. Sim, eu consegui a injeção. Conseguiu? Um rapaz do posto de saúde, trabalhei no posto de saúde. Sim. Aí eu liguei pra ele, ele veio. Olha só, ó, Fabiano. Fabiano, você a gente se remédio aqui, tem Rafael. Rafael é o nome dele. Sim. Aí eu tenho Rafael, se remédio aqui, tem uma adiação, tem. Tem, né? Aí ele tu sai enfermeiro aqui, enfermeiro, bora, ele vira pra cá, seu Cláudio, eu vim daí, ela tá com adiação. Tchum. Aí eu me odeio mais das pernas, né? Aí tem mais que tomar mais 5. É 6. É mais 5? Mais 5. É. Aí os outros remédios não tem, não, tem que comprar. Ah. É, tem que comprar, seu Tarcísio.
Aí eu tomei a injeção aí, ela vem daqui a 20 dias. Com 20 dias. De 20 dias aplicar. É. Mas graças a Deus que tem essa injeção. É, pelo menos. A dia 7 ela vem aplicar. Todo mundo pelo menos a injeção, né? É. Já que os outros remédios não tem. Aí todo mundo, todo mundo. Pai, essa injeção é boa demais, maravilhosa. É a JC, assim, ela sara tudo. Né? Sim. Mas só, e eu não dei resultado agora para ficar sarado tudo, não, né? Ele deixou terminar ela, né? Uhum. Aí eu assim, aí que uma amiga minha, uma amiga nossa, e ela pegou e veio, parou o carro dela aí, parou e disse: não, você tá lá, tá com internado, eu tava, minha pele inchou e começou a doer. Aí ela disse: ô, seu Cláudio, você tá assim com a dor? Pai, não tô não, mas outra situação na operação. Então ferro aí dentro, né? Tem um ferro. Sim. Tem um ferro aí dentro. Ela disse: ô, seu Cláudio. Pois hoje na manhã nós vamos para Fortaleza. Aí eu, pai, não tenho dinheiro para dar a senhora, não. Não, mas depois você me dá o dinheiro da gasolina, nós vamos levar. E pegou e me levou, seu Tadeu, levou. É, levou, e ela disse: ah, não está no meu nome, não. Mas o senhor peça a Deus aí, para Deus, para nenhum guarda para nós. Guarda, nós temos muito na estrada, muito. Para minha mulher testemunha. Muito. Seis. Seis. Só federal, para ah, e nós passávamos, eles nem olhavam. Eu, mas era bom. Guardinha, mas também tinha federal mesmo. É, tinha federal também para antes. Se parar, nós leva o carro. Nós leva o carro. Graças a Deus passou em todos. Passou em todos, passou e ele entrou no hospital com cara e tudo. E tá aí, o papel outro lá de Fortaleza, vou mostrar o senhor. Isso foi que dia? Foi quinta-feira passada, né? Foi, foi de madrugada. Ah, quinta agora, hoje é domingo. E foi lá a receita lá, você olhou e no 15 dias. A injeção eu tomei, mas comprimido. Ele passou o que aí, seu Cláudio? É, a injeção, a Jacil, né? Sim. Foi 15 dias ele deixou ir. Uhum. Meus remédios, o senhor viu, né? Sim. Aí a injeção já tomei, ó, os remédios tomei não, porque... Ó, nossa, tá assim, tá aí. O site de Fortaleza, ó. Tá aí, ó, até minha assinatura tem. Aí, ó, minha assinatura aí, ó. Até a assinatura do senhor. A minha, fui lá, tá aí, ó. Olha o direitinho, olha que sou aí. Ei. Uhum. Tá aí, ó. Viu? Aí, ó. E Fortaleza, viu? Lá só tô onde vai internado. No dia do acidente, viu? Certo, seu Cláudio, pois tá aí. Viu? Foi ele que me operou, foi ele que fez tudo em mim. Todo o trabalho foi ele, né? Aí ele tem que fazer os retornos com ele também, ele vai, né? Vai retorno com ele, tá aqui, ó. No dia 13 eu volto, no dia 13, no outro mês. Viu? Certo. Aqui, ó. Eu assinei, ó. Fui lá, eu assinei. Ele disse: ah, mas nós tínhamos marcado com o senhor, mas o senhor não veio. Ah, a mulher falou, né? Sim. Porque ele é um homem muito ocupado lá dentro, né? Ora, aí, com certeza. Ela falou: ah, ele marcou, mas o senhor não veio. Aí depois ficou assim, aí depois tá bom, põe uma. Aí não. O óleo que uma inscrita do canal, eu não sei se você assistiu o vídeo lá da dona. Assisti. Que a gente gravou, né? É. E a gente recebeu este óleo lá na casa. Ô, benção! Da como é o nome dela? Geliane, né? É. Dona Geliane, a gente pegou este óleo lá. No Geliane de Fortaleza, né? Ou a amiga dela. A amiga dela que mora em Fortaleza, ah, é, a que mandou. Isso, né? Isso. Pois tá aí, eu esqueci até o nome dela agora, mas ela mandou, a gente falou o nome dela no vídeo lá. Edilane, né? Normalmente é. Edilene ou Edilane, né? Ah, não sei se é nascido. Ixi, agora eu não tô lembrado. Mas o nome da toda lá, o senhor vai filmar o nome dela? Geliane. Dona Geliane. Dona Geliane, muito honra, não sabe o nome da sua amiga não. Aí obrigado, eu só ter guardado. E obrigado pela sua amiga, obrigado pela sua amiga. A tia em Fortaleza, ela tá me vendo. Muito obrigado pra saber se você mandou, viu? Tá pesando mesmo, até minha perna tá aí, tá assando tudo, ó. Tá pesando do óleo, viu? Obrigado, viu? Amiga Dona Geliane, muito obrigado. É, viu? Eu acho que é um desses nomes, é Edilane ou Edilene. É. Mas o importante é que está entregue, né, seu Cláudio? É, graças a Deus, né? Chegou graças aqui. Então abençoe ela, né? É isso mesmo. Abençoe todas elas, né? Ela recebeu e a outra guardou e ela mandou. Sim. Eu abençoe, né? A elas todas. Nós estávamos almoçando aqui, eu, a minha esposa, a minha mulher, né? Meu, comigo. E eu estava almoçando aqui, aí ele ligou, a mulherzinha. Ela ligou e disse: olha, nós somos evangélicos também, nós pedimos o nome do senhor Tassilo. Aí ela disse: olha, nós vamos aí na sua casa. Dona Vera. Dona Vera? Do Raimundo, né? Oi. O senhor deu um abraço pra eles pedindo, viu? Sim. O senhor dá um abraço a eles gostam muito do canal e segue o senhor, viu? Muito obrigado, Dona Vera. É isso aí. E ele já se operar no oi dele, quando se operar do oi, terminar tudo, a maior operação e ele a melhor. Aí você tá almoçar mais eu e a minha família e a família dele. Tá certo. Aí você pode vir, né? Sim. Pode vir. Eu digo, tô rodeado de gente abençoada. É verdade. Tô rodeado de gente abençoada. Tem mais a agradecer a Deus, né? E seu Cláudio, já almoçaram? Não. Não almoçar ainda. Ainda vamos almoçar. O que vai ser o almoço hoje?
arroz, cuscuz e uma galinhazinha. Arroz, cozinha. Cuscuz? É? É. Arroz, cuscuz e uma galinha cozida. É, muito tem, bem. Muito bem. Tem uns amigos ali, eles também mexem com obra, essas coisas, né? Aí eu mando mensagem pra eles, eles pegam e mandam a minha pessoa. É. É, eu digo assim, ô meu amigo, eu tô sem mistura, dá pra arrumar de presente. Manda o seu mesmo pegar. Aí manda 10, manda 20. Aí mas tá, mas hoje o senhor não tinha não, não mistura. Tinha não, o senhor tá certo. Assim, eu fiquei nisso, eu tô livre. Ele diz, olha, papai doido, que me dá. Aí o papai doido, rapaz, mesmo já. Já pagou? Paguei, mãe, eu mostrar o senhor. Paga ele bem, né? Paga ele na internet, aí não tira nada, não, bota na internet. É? É, tá aí, ó. Não, tá aí, e ó, o do senhor já tá em cima. Então, naquele dia que a gente que deixei aquelas ajudas, né? Foi, tá aí, ó. O senhor pagou, papai. Aí, ó, tá pago. Tá pago. Aí, ó. Valor? Aí, ó. 182, né? Tá aí, tá pago. É pelo Pix, né? É, pelo Pix. R$182,75, né? É, ela ganhou no celular e tá no celular. Aí de lá pra cá, como é que vocês têm passado aí de alimento, seu Cláudio? Assim, nós temos, né? Nós tem. Mas tá tendo menos grosso, assim, o feijão, o arroz, tá tendo o básico. Tem o arroz aí, ó. Ali embaixo? É, o arroz, cuscuz, né, né? Sim. Arroz, cuscuz. O senhor quer ver? O senhor quer ver? Não, não precisa mostrar não. Diga assim, porque pelo menos o básico tem que ter, né? O arroz. É mesmo, tá assim, é mesmo. E a merenda, tá tendo? Tá assim. Hum? A merenda tem um pãozinho hoje, senhor Tassilo. Tem um pãozinho hoje? Tem que tá pegando umas moedinhas, né? Pega a moedinha e comprei um pão, né? Porque se assim, eu prefiro comprar pão pra eles terem e pra mim. Sim. Eu dou pra eles comer e fico olhando. Tomo café, um cafezinho. E biscoito, bolacha, eles não comem não? Ele come só na merenda. É? É, na merenda de noite, tarde. Aí come. De manhã. Ah. De manhã é difícil comer de manhã, é mais repão. Que é mais repão? De manhã é, mas de tarde eles comem. Tem que fazer a cuscuz pro Riquel, né? É, né, Riquel? Tu gosta de cuscuz? Quem gosta? Hã? Olha. É. Ah, é. E a Maria Clara gosta mais de quê? Cuscuz. Cuscuz? É. Cuscuz. É bom o cuscuz com manteiga, né? É. Eu gosto. Ela gosta de cuscuz melado com café. É, molhado, Maria Clara. Bota café dentro. Bota café dentro. Ixi, eu já fiz muito isso na minha infância, hein? Eu acho bom uma coisa. Só com traíra torrada cuscuz. Ah, é bom isso. É bom, meu irmão, não posso comer traíra agora. E eu gosto também quando é feito um pirão de galinha, assim, no caldo da galinha caipira. É, aí bom, é bom, hein? Mesmo, do jeito que a mãe faz, aí fica bom. É bom, ah, bom. Ah, é, a sua mãe faz comidinha boa, ela tá jeito aí. Ah, bom faz demais. Mas eu já sei, o tiro da boca é aquele beijo que ela faz. É, né? O tiro da boca. É direto o sabor do dele da bolsa. Oh, meu Deus. Quem sabe um dia a gente traz um pro senhor aí, né? Ô, benção, benção, tá assim. Mas é o beiju ou é o bolo, senhor Di? Na Semana Santa que ela fez, né? Oh, é senhor. O bolo da Semana Santa, é né? O bolo, é. Mas o senhor gosta de qual? De carimão ou de sal? Tem o de carimã, que é feito da mandioca puba, né? É. E tem o que a gente chama de sal, mas ele é feito de goma. É uma mistura de goma com coco e farinha. O feito da goma mesmo, senhor. É o feito da goma mesmo, né? É, da goma mesmo. Ah, eu gosto mais dele também. Eu também gosto. É muito bom. Eu gosto de qualquer um. É? É, não tem bom. De todo jeito é bom, né, seu Cláudio? É. Todo jeito é bom. Seu Cláudio, deixa eu pegar uma caixa que eu trouxe ali. Tá bom? Tá legal, pegar que tá ali no meio do sol, esquentando, né? Fica à vontade, o senhor, os comentários, fica à vontade. É. Fica à vontade de casa. Grava aqui, Clarinha, por favor. Ai, minha filha. Eu vou pegar. Vem, pai. Não, pai. Você tá aqui atrás. Olha, é tão assim, ó. Pode não. É pesado, Miquel. Vou pegar. É pesado, homem. Vai embora, me ajuda. Pega esse lado aí. Pega esse que aguenta. Tu consegue mesmo? Aí, Clarinha, corre forte, hein? Bora, gente. Obrigado, Clarinha. Vamos ver aqui o que foi que eu trouxe aqui. Vamos lá, gente. Vamos ver aí, seu Cláudio. Trouxe umas coisinhas aí. Eu mandei mensagem pro senhor que eu tava vindo aqui. E aí eu perguntei ao senhor como era que tava a situação do alimento, né? É. O senhor falou que tava ruim a mistura, né? É, senhor.
Então pronto, aí eu já passei no supermercado, senhor Cláudio. Machucou o dedo, dona Helena? Opa. O senhor falou que tava fraquinha a mistura, então eu passei no supermercado para comprar as coisinhas, tá bom? Oh, tá bom, dona Helena. Tá ótimo, tá maravilha. Vamos ver aqui o que foi que veio aí, dona Helena. Olha aí, gente. Adem, aí me dá as duas aí. Se vocês vão... Um frango grande. Isso, precisa tirar da cadeira, da... Deixa aí, sacola, não, né? Chama a mamãe mostrar aí, Ritel. Vamos mostrar desse, viu? Essa daí, é o que, dona Eliane? Peixe. Oh, cavalinho, o senhor come? É emoção, não, acho que não, é cavalinha, peixe do mar. Ah, então dá pra comer. É cavalinha, viu? É mesmo, eu comia sempre, né? Cavalinha. Acho que aí tem uma faixa de uns 2 quilos de cavalinha. Oh, benção. Aí, mais um frango, né, dona Eliane? É, mais um frango. Frangão aí, viu? Ô, maravilha! É, 2 frangos inteiros aí. Pesado. Isso aqui? Mortadela. Uma mortadela. Uma mortadela, 1 quilo de mortadela, né? Ô, bem. Aí, trouxe aí umas coisinhas também. Espera aí, criança, deixa eu mostrar aqui, Riquel, por favor. No meio, legadinha, só no meio do vídeo, são. Aí tem mais essas aqui, ó. Tem goma. Olha, o peixe combina com tapioca. É verdade. Aí eu já pensando assim, não, o seu Cláudio vai querer comer um peixinho frito com tapioca. Nescau. Nescau. Eu vou levar tapioca, vai que ele quer comer um peixinho frito na janta. É mesmo, com certeza. Ô, Riquel. E é saudável, né? É saudável, é bom, viu? É uma comidinha leve. Olha aí, ó, leite. Maravilha. Gostaram? Gostou, Riquel? Aí, por lá, meu filho. Um leitinho. Já veio chocolatado, vocês viram, não foi? Chocolatado. E um leitinho aí pra complementar, né? 2 caixas de leite. O que isso tem aí, dona Eliane? Aqui. Bolacha, né? Meu filho, do vídeo, sabe? Olha aí. 2 bolachas. 2 bolachas. E o que mais, hein? E será que tem aí, dona Eliane? É. Uma bolachinha. Por 2, viu? É, por 2. É, pra dividir aí, é, pra tirar o gosto. Depois do almoço, vocês devem gostar a bolachinha. E a notinha, né, dona Eliane? Pronto. Vamos nós. Seu Cláudio, não vou... Porque lá em casa o almoço já tava feito, meu querido. Boa, rapaz. Olha, 115. É. Então é isso. Gente, sem enrolação, vamos aqui agora agradecer, né? Ah. Os anjos do canal que mandaram essa benção aqui, ó. 115 reais de alimento pro seu Cláudio e as crianças. Gostaram, gente? Adoremos. Muito bem, a gente quer matar até sentadinha ali. Obrigado. Nós vamos agradecer aqui a uma amiga, né? Uma amiga, dona, ela é a dona Dalva, mas não é aquela, é outra Dalva, viu? É outra, né? É, que essa aqui é a Dalva, dona Dalva Iassumura, ela mandou de São Paulo. Ela já mandou também, foi? Foi. Foi uma doação para vocês. Foi. Minha amiga Dona Dalva de Assumura, de São Paulo, ela mandou 100 reais para o senhor, tá bom? Ô, isso! Muito bom. A Dona Dalva, Dona Dalva, viu? De Assumura. E a minha amiga Eliana Sampaio, de São Paulo, mandou 200 reais também para o seu Cláudio. Ô, isso! Muito obrigado. Obrigado. Pois pronto, essas duas bênçãos. Então, dessas duas doações, seu Cláudio, como o senhor falou que estava bem fraquinho aqui a mistura, né? O negócio estava difícil aqui para a misturinha do almoço, da janta. Então eu fiz essa comprinha de 115 e o restante eu vou passar para o senhor, o troco, viu? Dos 300 reais. Tá certo. O total deu 300 reais menos os 115, aí o troco eu lhe passo, viu? Tá bom, tá. E quer agradecer, né? A Dona Dalva e a outra. Dona Dalva e Dona Eliane. Dona Dalva e Dona Eliana, aliás, Eliana. Dona Dalva e Dona Eliana. Obrigado, viu, por essa bênção que vocês mandaram pra mim e minha família, viu? Muito obrigado. Eu tô muito agradecido, a minha família também tá. Que Deus dê vocês duas, Deus abençoe vocês duas, abençoe a família de vocês, dê muitos anos de vida pra vocês, muita saúde e felicidade. É isso aí, eu desejo pra vocês e peço a Deus, viu? Amém. E esses anjos, todo o canal, são tudo maravilhosos, tudo abençoado de Deus, são tudo abençoado de Deus. Tudo eles me deram, tudo vocês me deram, eu não falo o nome de cada um para namorar, mas tudo vocês me deram, dinheirinho, tudo, o alimento, tudo, para mim e minha família, eu estou muito agradecido. Eu espero que vocês são muito abençoados de Deus. E Deus dê muitos anos de vida a vocês todos, muita saúde e felicidade. E todos os anos nós passamos essa terra, vocês estejam de pé, para ajudar eu em precisar. Amém. E obrigado.
É isso aí. Dona Eliane, quer falar mais alguma coisa? É, que agradecer. Muito obrigada, dona Dalva Samura, né? Isso. E a dona Eliane, muito obrigada. Que Deus abençoe sua família e vocês duas. Com muita saúde, felicidade, muita saúde de vida, viu? É tô quase o seu nome, né? Amém. É quase meu nome, é. É só que trocou só o A pelo E, né? No final. Não, é. Trocou, foi é Eliana e Eliane, né? Mas é uma bênção, tudo é duas, ela e outro. Maravilha. Então é isso, gente. Muito obrigado a todos, viu? Obrigado pelo carinho, por nos assistir, pela paciência. Só temos a agradecer a vocês também que têm ajudado aqui as famílias do canal, tá bom, gente? Que Deus venha. Que Deus venha retribuir a cada um de vocês, né? As bênçãos que vocês têm enviado. Verdade. Que venha retornar muitas vezes mais para vocês, né? Em forma não só financeiramente, mas também com saúde, paz, né? E verdade. Uma família abençoada, que sai e não tem dinheiro que paga. É verdade. Tá certo? Então vamos encerrar dando um tchau aí para nossos amigos. Tchau, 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 gente. Tchau, todos vocês. Com vocês. Tchau, fica com Deus. Tchau e amém. E amém.